Salve, salve, Terra Negra, tudo bem? Estamos aí, ó, finalmente chegamos na famosa Cordilheira dos Andes. O caminho foi longo, passamos pelo noroeste argentino, passamos pela Bolívia, pelo Chile, fomos até o Pacífico, depois voltamos e cruzamos. E agora estamos aqui, exatamente na fronteira entre a Argentina e o Chile. Essa aí, a Cordilheira dos Andes, uma das maiores cadeias montanhosas do planeta Terra. Pega lá do sul da região da Patagônia, entre o Chile e a Argentina, e se estende até o norte da América do Sul, entre a Colômbia e a Venezuela. É uma cadeia montanhosa que tem uma disposição longitudinal e uma grande extensão latitudinal. E uma das áreas mais elevadas está aqui, ó, na nossa frente, na região do Aconcagua. Muito bem, quando nós falamos de cadeia montanhosa, nós estamos falando de um subproduto da tectônica de placas. Afinal de contas, tudo isso é resultado de forças endógenas, da colisão de grandes placas. E quando a gente fala da gênese, ou seja, da origem da Cordilheira dos Andes, nós vamos falar de que tipo de atividade tectônica. Fala aí, Juninho. É isso aí, Percy. Então, vamos lá. Olha só, pessoal, estamos na porção ocidental da América do Sul, sobre uma grande parte da placa tectônica chamada de Sul-Americana. Agora a gente vai trabalhar com aqueles conceitos que geram muito medo nos estudantes, mas são bem simples. Vamos lá. Essa área onde nós nos encontramos é uma área de convergência. Você lembra do movimento convergente das placas tectônicas? É aquele movimento de colisão das placas. Aqui, nesta área, nós temos duas placas, a placa de Nazca e a placa Sul-Americana. A placa de Nazca é uma placa oceânica e, devido à sua composição basáltica, trata-se de uma placa muito mais densa. Placas densas, no momento da colisão, tendem a mergulhar em direção à astenosfera. E isso aconteceu, nessa porção do território. A placa de Nazca mergulhou em direção à astenosfera. Por sua vez, a placa sul-americana soergueu. Quando ela soergue, dá origem aos dobramentos e à formação das cadeias montanhosas. Bem simples, não é? Uma placa colidindo com a outra. A mais densa mergulha, a menos densa, que é a placa continental sul-americana, soergue, dando origem a este espetáculo. Lembrando, essa margem que nós nos encontramos da placa sul-americana é uma margem ativa. Nas proximidades do nosso país, a margem já não está ativa, porque nós não temos uma zona lá no Brasil de colisão tectônica. Agora veja bem, seria somente o encontro de uma placa oceânica com a placa continental a responsável pela formação de uma montanha? Vamos lá, Percy, explica isso aí pra gente. Pois é, Juninho, como você bem disse, não é só esse fator aí da colisão entre uma placa oceânica e uma placa continental que dá origem a uma cadeia montanhosa. Vamos lembrar do caso do Himalaia, uma cadeia montanhosa em altitude maior que os Andes, porém em extensão menor. No Himalaia nós temos que tipo de colisão? Uma colisão envolvendo uma placa continental e outra placa continental. Lembrando que as placas continentais são menos densas que as placas oceânicas. As continentais têm uma formação predominantemente granítica. E daí, quando uma placa continental colide com outra placa continental, teremos um processo denominado de obdução. Diferente do que ocorre aqui nos Andes, que é fruto da subducção. Além do Himalaia, nós temos que lembrar também outras cadeias montanhosas importantes no planeta que vão entrar nos 5 mais importantes dobramentos modernos, como os Alpes, no norte da Itália, na Suíça, a cadeia do Atlas, no norte da África, na região do Marrocos, e também as Montanhas Rochosas, na costa oeste da América do Norte, nos Estados Unidos. Fechando aí os 5 principais dobramentos do planeta. Andes, Himalaia, Atlas, Rochosas e os Alpes. Devemos ressaltar também que, além da colisão oceânica continental, no caso aqui dos Andes, a colisão
placa continental, placa continental. Como é o caso do Himalaia, nós temos um exemplo lá no Japão, que é a colisão oceânico-oceânica, onde as duas placas oceânicas de maior densidade vão entrar em choque. Daí teremos a subducção da placa oceânica mais densa, porém não haverá formação disso aqui, ó, de grandes dobramentos modernos, como é o caso da Cordilheira dos Andes. Agora, de frente à montanha, eu vou lembrar do Brasil. Brasil, tem montanha ou não? Explique isso pra gente, Vitinho. Justamente, Percy, essa é uma das dúvidas que eu mais escuto em sala de aula. Professor, nós somos de Minas Gerais, nós somos brasileiros, o Brasil tem montanha ou não tem? Nós estamos diante de um dobramento moderno e temos que associar esse tempo moderno à escala de tempo geológica e não à escala de tempo humana. Escala de tempo humana mensurada em milhares, centenas e dezenas de anos. Já a geológica, milhões e bilhões de anos. Então, o que é moderno para o planeta Terra, já que ele possui 4,6 bilhões de anos? O que é considerado como recente são os últimos 65 milhões de anos durante a Era Cenozoica. Então, os dobramentos modernos que o Percy listou são formados nos últimos 65 milhões de anos. Diferentemente do Brasil, que tem uma estrutura geológica formada nos tempos do pré-cambriano, principalmente lá no Proterozoico superior. Aí você poderia encontrar, em termos de datação, aproximadamente aí 545 milhões de anos até a formação do planeta Terra há 4,6 bilhões de anos. Nos primeiros 4 bilhões de anos, basicamente, o que a gente tem é a formação daquela base geológica que formou o território brasileiro na atualidade. Os dobramentos existem sim no Brasil. Portanto, nós temos montanhas, mas são montanhas muito antigas. É interessante citar também para vocês aqui agora, porque muita gente acredita que necessariamente a Cordilheira dos Andes tenha se formado apenas nos últimos 65 milhões de anos. Mas nós tivemos um momento inicial de formação dessa mesma cordilheira num momento anterior, que é a chamada Era Mesozoica. Chegamos aqui, ó, no Aconcágua, o pico, o topo das Américas, a 6.962 metros de altitude. Conceitualmente, vamos diferenciar inicialmente o quê? Pico com cordilheira. Quando nós falamos Cordilheira dos Andes, a gente fala de todo esse conjunto. A Cordilheira dos Andes é repleta de vários picos. O maior pico da Cordilheira dos Andes é o Aconcágua. Na linguagem quechua, Aconcauhaque, a sentinela de pedra. Já os Maputes, Aconhauê, aquele que vem do outro lado. Essa incrível montanha foi conquistada pela primeira vez em 1897 por um alpinista ítalo-suíço. Na década de 80, no ano de 1985, o Clube de Alpinistas Montanhistas aqui de Mendoza encontrou a 5.300 metros de altitude uma múmia inca. Foi a primeira evidência da existência de cemitérios em grandes altitudes. Se a gente seguir aqui, ó, por essa trilha, nós chegaremos mais próximo à base. E nessa base tem a famosa Plaza de Mulas, lá um dos hotéis mais altos do planeta Terra, o Hotel de Plaza de Mulas. O que nós podemos ver aqui agora é a face sul do Aconcágua, bem escarpada, de alta declividade, assim sendo a que mais mata. A face norte, do outro lado, de topografia um pouco mais suave. Mesmo assim, não nos enganemos, para subir o Aconcágua de 13 a 15 dias, para a aclimatação e a marcha lenta. É isso aí. Terra Negra, educação fora da caixa,
com você.